O rinoceronte tem a pele tão grossa que pode chegar a 5 centímetros de espessura. O pássaro-lira consegue imitar sons artificiais como motosserras e câmeras fotográficas com perfeição. A rã de madeira sobrevive ao congelamento total do corpo durante o inverno e volta à vida na primavera. O polvo tem sangue azul porque usa cobre no lugar do ferro para transportar oxigênio. O golfinho rosa da Amazônia nasce cinza e fica rosa conforme envelhece. Esses fatos eles são realmente coisa de louco. Se inscreve para mais.